And the horses, they're all black. They're called Irish Black. Olha aí, gente. Estamos no castelo da princesa, se apresenta. Princesa Elizabeth. O ônibus é chique demais, tem o primeiro e o segundo piso. Estamos no primeiro andar aqui. Chique demais. E aí, pessoal, Ponte essa famosa aqui em Londres. Muito linda. A Ponte está assim.